Boa tarde, ou bom dia, ou boa noite, a hora que estiver assistindo o vídeo. Visão interna da Ferrari F430 Scuderia. Com motor V8 Ferrari Maserati de 4,3 litros e 32 válvulas, que gera 48 kgfm a 5.250 RPM e 510 cavalos a 8.550. Motor central e tração traseira. O painel até que é bonito e bem acabado, como a Ferrari atualmente. E até tem o visor da marcha usada, olha a traseirada que ele deu. Quanto a giro no centro, como todo carro que se preze esse porte. Aqui o sol depois encontra, então não fica vendo. Bloco cabeçote de alumínio e duplo comando de válvula variável no cabeçote adicionado por correia dentada. E faz a curva aqui em quinta. Subiu quarta, segundo. Agora vai dar a traseirada. Não deu. Opa, deu sim. Clementinho tem que trabalhar forte, né, nesse carro aí. Opa. Traseirou de novo. Deixei o ronco pra vocês, porque o ronco dela é bonito, né? O V8 Ferrari, como sempre, ronca maravilhoso. Ronca lindamente isso aí. Ou seja, Clementinho se sentindo Rubinho Barrichello, Michael Schumacher. Opa, aí deu uma dianteiradazinha. Opa! Dianteirou e depois traseirou. Opa, aí quase. Quase perde controle. Sensação dependendo das quatro rodas com o esportivo. Motor, opa! Perdeu o controle, mas voltou. Ultrapasso para evitar o desfocamento. Bom, se gostou do vídeo, dê aquele like básico e até a próxima. Tchau.